no item 35, forma que passa a chamar o processo 48.500, 2481, 2012, 25. Declaração de utilidade pública para fins de apropriação em favor da empresa de transmissão Serrana, S.A., da área de terra necessária à implantação da subestação Abdon Batista e sua respectiva estrada de acesso, localizada no estado de Santa Catarina. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Aqui, na verdade, o destaque é tão somente porque houve alteração no dispositivo do relatório e voto, depois disponibilizado lá no bloco na quarta-feira. Então, esse é um destaque automático. Mas trata realmente de uma DUP, simples aqui, dessa instalação que foi chamada pelo secretário, e a necessidade do destaque é porque houve uma publicação por parte da SCT de um despacho no dia 16 de junho, na verdade ontem, né, isso levou a uma alteração no dispositivo do voto, mas é uma DUP sem também qualquer particularidade. Eu passo direto ao dispositivo. Então, diante do exposto, considerando o que consta do processo, voto pela aprovação da resolução autorizativa, conforme minuto anexo, declaro de utilidade pública para fim de desapropriação em favor da empresa de transmissão Serrana S.A., área de terra necessária à implantação da subestação Abdon Batista 525-230 kV e sua respectiva estrada de acesso localizada no município de Abdon Batista, estado de Santa Catarina. Eu voto. Sem discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu aprovar a resolução autorizativa para declarar de utilidade pública a área de terra necessária à implantação da subestação Abdon Batista e sua respectiva estrada de acesso. Vamos ao bloco.